Ueba! Olha aí um novo vídeo saindo, galera. Assinem o canal e recebam atualizações gratuitas diariamente. Namastê! Começou a praticar yoga, começou a seguir uma rotina ayurvédica e continua tendo as mesmas amizades, continua tendo a mesma família, continua morando no mesmo lugar e, principalmente, continua tendo os mesmos hábitos. Porém, como diria Paulinho da Viola, ai, porém, há um caso diferente que marcou um breve tempo. Então, quando a gente começa a praticar o yoga, a gente basicamente está desenvolvendo a nossa capacidade de observar o nosso sistema. O Ayurveda promove isso também no nível mais fisiológico, mas o yoga é muito mais avançado, porque ele observa não só o fluxo fisiológico do Agni, mas ele observa também o fluxo psicológico do prana. Ok? Então, o que que acontece? A gente já está começando a perceber realmente o que que faz bem para a nossa existência no médio prazo e o que que não faz bem para a nossa existência no médio prazo, certo? Então, o que que é a ideia da psicoterapia do Ayurveda? Sattva Vajraya. Promover sattva ao longo do tempo. E o que que nesse sentido aqui a gente está falando como sattva? Sattva é aquelas coisas que você começa fazendo algum esforço. No início não necessariamente é super gostoso, mas no final você se sente extremamente recompensado por aquela decisão. Seja acordar cedo e fazer saudação do sol, seja fazer pranayama, seja fazer kriya, seja fazer o que for. Todas essas práticas envolvem uma disciplina interna de você com você mesmo. Eu vou fazer esse esforço vai valer a pena. E no final das contas, a minha vida vai ser muito mais digna e muito mais válida e bela, e minha mente vai estar muito mais feliz e contente, porque eu perdi um tempo para ganhar qualidade de vida, ok? Que na nossa cultura simples é ideia de escovar o dente. Escovar o dente, a princípio, quase nenhuma criança gosta, e você tem que, durante um tempão, ficar enchendo o saco para que a criança, depois de um tempo, meio que faça aquilo no automático e perceba quais são as validades de escovar o dente, certo? Então, esse comportamento sátvico, ele, no início, ele não é gostoso, ele não tende a ser prazeroso, ele não tende a ser uma coisa que você deseja, assim, pura e simplesmente, com facilidade, certo? Mas, na medida em que você vai cada vez mais praticando yoga, você vai começando a aspirar fazer práticas mais sátvicas na tua vida. Seja através do Ayurveda, do yoga ou qualquer coisa que seja. Até aqui também? Bom, além do comportamento sátvico, que, digamos assim, não é um comportamento muito da nossa cultura consumista e imediatista, existe um comportamento rajásico, que é o comportamento do tipo, eu quero ter um resultado instantâneo. Eu quero que ele seja prazeroso, independente se no médio prazo eu vou estar ferrado ou não. Então, no comportamento rajásico, no geral, você tem um sentimento de euforia no início, um sentimento de depressão no final, que é um dia você está muito bem, outro dia você está muito mal. E, basicamente, é você sair de noite, encher a cara e depois você, no outro dia, está de ressaca. Você se sente super bem quando você está relativamente intoxicado e depois você se sente muito mal porque você está muito intoxicado. Ok? Então, o comportamento rajásico é o que a gente chama, no geral, de entretenimento. Ir na churrascaria, sair para beber com os amigos, etc. É uma cultura venusiana. Enquanto o comportamento sátvico tem que ser jupiteriano, ele sabe que tem um esforço, ele sabe que tem uma disciplina. O comportamento venusiano, via de regra, não é necessário disciplina, nem compromisso, é necessário fruição. Ainda que depois de um tempo você possa se arrepender profundamente do que você fez. Ok? Muito bem. Além disso, existe um comportamento tamásico, que você nunca se sente bem, mas você acha que você se sente bem. E depois você se sente muito mal. E aquilo dali só te fez mal, mas você, a princípio, achou que aquilo te fazia bem. Esse é um comportamento mais sadomasoquista, vamos colocar dessa forma. Ok? Eventualmente, por exemplo,
A pessoa gosta de ficar cheirando gasolina e fica lá no posto. Aquilo nunca faz bem, aquilo já é uma intoxicação, só que a pessoa está com a mente tão perturbada, tipo, só comendo junk food, só comendo McDonald's. McDonald's em nenhuma hipótese pode ser uma coisa saudável. Mesmo a pessoa com acne que for, aquilo dali tem tantos negócios processados que, assim... Mas a pessoa, ela, naquele momento, ela já sente pesado, mas ela chama aquele pesado de gostoso, ela já se enche, chama letárgica, e é que ela acha aquele letárgico bom, certo? É a pessoa que gosta do cheiro do posto de gasolina, ok? E isso, o que acontece? Quando você começa a praticar yoga, você está começando a aumentar o sattva na tua vida, mas as pessoas do teu lado não. E quanto mais sattva você está, mais a luz da consciência, digamos assim, chega no teu corpo com facilidade. E você percebe que um pouquinho de álcool já faz um estrago muito grande. Não porque ele está fazendo mais estrago do que fazia antes, mas porque você está tendo maior clareza do quanto aquilo está te fazendo mal. Uma pessoa que está acostumada a praticar pranayama, nadishodhana, kriya, qualquer coisa que seja, ela se torna mais inteligente no sentido do prana. E ela começa a perceber que aquilo não faz bem. Seja cigarro, seja álcool, seja cocaína, seja o que for. Ok? Então fica mais difícil de você atentar contra a tua consciência. A principal causa da doença no Ayurveda é praga parada, que é você cometer um atentado contra o discernimento da inteligência divina. O problema é que você continua tendo relativamente família, você continua relativamente tendo amizade, você continua relativamente tendo seus hábitos. E só ao longo do tempo essas coisas podem ir mudando de uma maneira efetiva, ok? Mas quando você entra no caminho do yoga, a má notícia é que você vai cada vez mais da importância às pessoas com quem você se associa. Porque existem três aspectos fundamentais da qualidade da nossa mente. Aquilo que você ingere através dos sentidos na forma de comida, aquilo que você ingere através dos sentidos na forma de associação com pessoas, e aquilo que você ingere através do sentido com associação a lugares. Então, essas três, digamos assim, aspectos formam o tripé de uma pessoa que tem capacidade ou não de aprimorar a prática espiritual dela, certo? Se você vive num lugar que é muito barulhento, que tem muita poluição, vai ser muito difícil você ter uma capacidade de fortalecer a tua prática de yoga. Se você sempre está com pessoas bebendo muito e fumando muito, vai ser muito difícil, se você tem esses hábitos, de não estar fazendo isso. Por isso que o yoga desenha os ashrams, lugares onde você vai cuidar da comida, você vai cuidar da associação e você vai cuidar do templo, você vai cuidar do lugar onde as pessoas estão, certo? Então a ideia da gente é num médio, longo prazo, no curto normalmente não funciona, é transformar a nossa vida em uma vida de ashram. O que que isso significa? O ambiente que você está, você sente ele um ambiente energeticamente limpo, você sente ele um ambiente que cultiva uma espiritualidade. As pessoas que estão ali, de alguma forma, praticam uma busca, um aprimoramento pessoal espiritual. E a comida que está ali tende a ser vegetariana, se for o caso vegana, se for o caso isso, aquilo, aquilo outro. Certo? Porque isso faz com que a gente, ao longo do tempo, se desidentifique daquelas relações que a gente tinha e permita entender, ok, essa pessoa foi um amigo, uma amiga na minha existência até um determinado momento. Hoje em dia a gente já não é mais a mesma frequência. Não que você tenha que romper todas as suas amizades, mas no processo do Ayurveda e do Yoga, quando a gente começa a sair do Ayurbaby, isso já é mais no Ayurteen, que a gente já está se dedicando mais à parte psicoterapêutica da coisa e está disposto a se rebelar em um certo grau com o que a gente vinha vivendo até aqui em termos sociais, familiares, etc. e tal. Às vezes isso leva um ano, às vezes isso leva 10 anos, às vezes isso leva N, certo? Mas essa é, digamos assim, o trade-off do que o yoga te pede. O yoga te pede
que você seja mais responsável não só com a sua rotina, no tipo acordou, teve a tua alimentação ayurvédica, etc. Esse é o passo um, beleza? Parabéns. Você pode começar a jogar agora, já fez o aquecimento. Agora vamos adiante, que é começar a fazer com que o nosso, digamos, entorno energético comece a ser cuidado de uma maneira mais sádica. Aí muitas vezes isso gera crise profissional, isso gera crise de relacionamento familiar, isso gera crise. Ah, mas aí eu já não posso mais sair com meus amigos para beber. Pode. O problema só é que você cada vez mais vai ter dificuldade de estar naquela situação e apreciar. E cada vez mais você vai ter, digamos assim, nojo dos resultados daquilo. Porque não é você que tem em si, é um processo de consciência. Isso vale para você, isso vale para mim, isso vale para qualquer pessoa, certo? Então a ideia no médio prazo, assim, 2, 3 anos para frente, é que você pelo menos comece a aceitar a ideia de que a tua vida não vai ser a mesma em termos de relações sociais. Porque a gente, aos poucos, não vai mais conseguir sintonizar com aquela frequência. E a gente vai falar, poxa, mas você está ficando chata, careta, não sei o quê. A ideia do yoga é não. Eu estou cada vez mais me intoxicando de divino. E estou deixando para trás esses intoxicantes de má qualidade. A partir de agora, a minha intoxicação é uma intoxicação de Ananda. É a pura graça divina. E não exatamente essas coisas que depois eu tenho que ficar pagando imposto com meu fígado, imposto com meu sangue, imposto com um monte de coisa que meu corpo está buscando acessar essa experiência divina através de intoxicantes materiais. Só que os intoxicantes materiais são de baixa qualidade, a gasolina está adulterada, certo? E no yoga a gente vai para o prana purinho. E ali a gente tem tudo de bom que, digamos assim, essa experiência materialista pode oferecer. Só que joga fora tudo de ruim que essa experiência de intoxicação materialista tem que pagar como taxa ao mesmo tempo. Sacou? Sim? Deseja marcar seu atendimento? Namastê.thiago@gmail.com. Namastê!